Oiê! Gente! Chegamos em mais uma estação. Ontem começou oficialmente entramos no outono, uma das estações que eu acho mais linda, mais gostosa, que é onde as folhas caem, fica tudo douradinho, o chão fica a coisa mais linda. Entramos no mundo laranja aqui nos Estados Unidos e eu vim mostrar pra vocês umas comprinhas que eu fiz. Eu não sei se vocês sabem, mas acho que vocês já perceberam, ou quem me acompanha há algum tempo já percebeu que eu sou a louca da festa, das comemorações. Então, assim, tudo que é feriado, que é coisa comemorativa, eu sempre comemoro, sempre faço, eu gosto muito. E agora que a gente mudou de apartamento, a gente tá num apartamento mais arrumadinho, mais a nossa cara. Inclusive, quem não viu o tour, eu vou deixar linkado aqui embaixo. E, né, filha? Lara veio dar oi, gente. Vou dar oi, gente. Gente, ontem eu fui pra praia. Gente, ontem eu fui conhecer a praia. Oh, meu Deus do céu. Olha, foi tão legal, gente. Eu conheci a praia. Não foi? Não foi, filha? Pois bem, meu povo. Então, eu fiz umas comprinhas de Halloween. Assim, eu comprei as coisas pra fazer decoração aqui em casa. Só vou decorar mesmo a sala, algumas partes. Não vou, tipo, tirar móveis, nem tirar as decorações que já tem. Eu só vou dar uma incrementada, porque eu amo Halloween. Eu sou apaixonada, apaixonada, apaixonada. Ano passado eu fiz um cantinho na minha casa também do Halloween. E esse ano eu decidi fazer também, só que decidi comprar outras coisas, porque as coisas que eu tinha não eram tão legais quanto essas. Então vamos lá para os itens. Tem, na verdade, uma coisa que eu comprei que não é de Halloween, mas eu tava esperando para mostrar para vocês, que foi isso aqui. As coisas que eu comprei foi na Five Below e foi na CVS, na farmácia. Pois é, gente, a farmácia daqui vende tudo. Vamos lá. Então, eu comprei esse cobertorzinho fofíssimo. Olha que lindo, de cachorrinho. Olha a estampa dele, que coisa mais linda. Pra Lala, porque a gente vai entrar no inverno e tal, vai ficar frio. Então, comprei esse cobertorzinho pra ela, apesar que ela já tem uns, mas eu achei esse aqui muito fofo, que é de cachorro. E esse aqui é pra você, filha. Tá aqui que me lambe. Gente, a Lara é um amor. É um amor com essa mãe dela que passa o dia todo dando beijo na mãe. Não é, filha? Não é, mamãe? Ai, gente, eu amo demais. Pois bem. Agora eu tô com pois bem. Ainda no ritmo da Lara, olha a fantasia que eu comprei pra ela. Eu tava em dúvida do que comprar pra Lara usar no Halloween, que fantasia que ela ia usar. Tava meio em dúvida do que ia ser, enfim. E no primeiro ano que a gente morou aqui, a fantasia dela foi de borboleta, coisa mais linda da mãe. A segunda do ano passado foi de Branca de Neve. Ai, gente, eu não aguento essa cachorra. E esse ano eu achei essa aqui lá na Five Below. Ai, que fofo, gente. Ai, uma abóbora. Ah, esse cobertor foi $5 lá na Five Below. Gente, olha isso. Olha que coisa mais linda, mãe. Olha, gente. Sério, eu morri quando eu vi isso aqui. Então, esse ano ela vai fantasiada de abóbora. E eu paguei aqui $4 lá na Five Below. E sério? Ai, muito amor por isso aqui. Ainda na Five Below, eu comprei essa luminariazinha de enfeite, olha que fofa. Pra colocar em algum canto aqui de casa. Eu não sei se essa aqui... Ah, essa aqui tem uma luzinha também, ó. Posso colocar uma pilhazinha aqui embaixo e aí acende. Então quando a sala estiver decorada e tudo, eu vou fazer tipo um tour mostrando pra vocês como ficou. E esse aqui, gente, eu paguei $2 lá na Five Below. Olha que fofo. Eu adoro essas coisas. Ainda na Five Below eu comprei esse negocinho de unha, de secar a unha, foi $2. Comprei esse aqui escrito Happy Halloween, pra colocar, não sei ainda onde que eu vou fazer. Depois que eu terminar esse vídeo eu vou começar a decorar as coisas aqui em casa, então eu estou bem empolgada.
porque eu tava esperando a gente entrar no outono pra poder fazer. E esse aqui foi R$2,50 lá na Five Below. É só pra você colocar, tipo, aqueles adesivos que cola, sabe? É, nem sei se tem cola nesse aqui. Enfim, R$2,50. O que mais? Comprei essa caveira aqui. Olha que legal, gente. O que tá escrito aqui? Não sei o que tá escrito aqui. Não sei o que significa. Ai, que legal. Olha que legal. Esse aqui foi $1. É uma caveirinha. Comprei o pânico. Olha que demais. Comprei o pânico. O pânico também foi $1 lá na Five Below. E foi isso. Não, foi isso não. Tem mais coisa aqui. Comprei esse pote. Eu tinha um igual ano passado. Eu não sei se eu tenho ainda. Eu vou ver ali no meu depósito se eu tenho ainda. Mas eu tinha um desse aqui. Eu comprei também na Five Below. Foi $1 pra gente colocar doce e tal. Acho muito legal. E comprei alguns doces. Eu não comprei vários doces porque o Halloween ainda é dia 31 de outubro. Tem mais de um mês aí pela frente. Mas eu comprei uns doces porque eu achei muito legal. É, eu comprei essas mini abóborazinhas. Olha que legal. Foi R$1,50. Comprei um algodão doce. Foi $1. Comprei um Tic Tac. Do Halloween mesmo. Eu não sei do que é de banana e laranja. Comprei um docinho tipo Maria, marshmallow. Marshmallow de monstro. Esse aqui é do... Eu sempre falo que é Hulk. Não é Hulk, gente. É o Frankenstein. Eu sempre confundo. E comprei um de fantasminha. Foi $1 também. E quando tiver mais próximo, eu vou comprar os sacos de doces, porque esse ano a gente também vai distribuir doces para as crianças. E vai ser muito legal, gente. Vai ser demais. Então, essas foram as coisas que eu comprei na Five Below. Aí, se tem alguém mandando uma mensagem para mim, deixe-me ver quem é. Laís. Laís, se você estiver vendo esse vídeo, você acabou de me mandar uma mensagem. Laís é uma seguidora minha, gente, que virou amiga. E a gente fica se mandando mensagem. Legal? Adoro essa interação com o leitor. Enfim, CVS agora. Lá na CVS eu comprei esse cachorrinho, que eu achei a coisa mais fofa. É um cachorrinho pirata. Olha que amor. Nem serve só pra decoração de Halloween. Achei muito fofo. E ele custou R$4,99. E, gente, olha só. Me lembra muito a Lara. Filha, ó. Ela tá brincando com pânico. Você tá brincando com pânico, mamãe? Esse aqui é você? É o Laro esse. Esse é o Laro. E isso daqui que eu, quando eu vi, tipo assim, eu simplesmente infartei. Gente, sério. Ai, meu Deus. Gente, é uma abóbora, né? Sério, isso é muito a minha cara. Tipo... Isso é muito minha cara, sério. Eu fiquei louca quando eu vi esse aqui. E ele foi R$9,99, gente. E ele tem como colocar a pilha também. E ele acendeu. Mas o que acontece? Eu fui tentar tirar o parafuso aqui. E eu lasquei o parafuso e o parafuso não sai mais. E eu vou ter que pedir pro meu marido fazer isso. Porque eu não consegui tirar, não. Mas, ah, oh, que amor muito lindo, gente. Lara, não pode... Lara tá comendo a mão do pânico, gente. Lara. Filha, me dá o pânico. Lara. O que você tá fazendo? Tu tá mordendo o pânico, Lara. Olha o que ela fez com o pânico. Não, filha. Doida. Essa cachorra é doida. Ainda na CVS. Eu comprei esse gatinho, que é aquele gatinho estilo mexicano, eu acho. Eu achei muito fofo. Ele custou R$3,99. E, sério, ele é muito bonitinho. Eu achei muito fofo. Cada um desse aqui foi... são baldinhos. Cada um desse foi R$2,49. Comprei dois. Comprei esse aqui de fantasminha, abóbora. E comprei esse de caveirinha fazendo pose. Achei muito fofinho. Dois potinhos.
comprei um cálice. Gente, olha que fofo esse cálice. É um cálice do... Não é Hulk, eu já falei, é... Frankenstein. Gente, muito fofo, olha que amor. Ele é de porcelana, achei a coisa mais linda. Então vai ficar aqui pra compor a decoração. Esse aqui custou R$5,99, mas na verdade eu paguei R$4,80 porque tava com desconto. E, obviamente, para combinar com a minha abóbora de mini, comprei o quê? Comprei Minnie e Mickey, né, meu povo? Porque vocês sabem que eu sou apaixonada por Mickey e Minnie, olha que fofo. É o Mickeyzinho de caveira e a Minniezinha de bruxa. Ah! Muito amor. Então, essas foram as comprinhas que eu fiz para o Halloween. E daí depois eu fui na... TJ Maxx? Não, foi na Marshalls. Ou foi na Ross? Acho que foi na Ross. Acho que foi na Ross. E aí eu achei esse conjunto aqui que eu achei muito lindo pra usar agora no outono, que é a cara do outono, né? Esse aqui, olha que coisa mais linda, gente. Sério, muito lindo. E vem esse aqui também, é uma coisa de colocar molho. Eu não sei como é que fala, molheira? Não sei. E na verdade não é conjunto, mas eu acabei que formei um conjunto, porque tem cara de conjunto. E cada um, esse aqui foi R$3,99 e esse aqui foi R$3,50 lá na Ross. Não é coisa mais linda que vocês já viram, gente? Então vou deixar aí, pra gente comemorar o outono, fazer a nossa ceia de ação de graças. Muito lindo, né? Então é isso, meu povo. Essas foram as minhas comprinhas de Halloween. Eu acho que eu não vou comprar mais nada, a não ser que eu veja uma coisa, tipo, extremamente fofa, tipo, isso. Então, acho que eu não vou comprar mais nada, a não ser que eu veja uma coisa muito legal. É, essas foram as comprinhas, quer dizer, na verdade, eu vou comprar os doces que eu ainda não comprei. Não vou fazer igual ano passado. Ano passado, gente, eu comprei... Acho que eu comprei 6 sacos enormes de doce e eu só consegui dar 2 pra crianças. Então, ficou, tipo assim, doce e o resto. É a eternidade aqui em casa. O Vinícius levou pro trabalho dele, distribuiu pro pessoal do trabalho dele. Ficou com um bocado ainda na gaveta. E eu acho que acabou, sei lá, foi em outubro do ano passado, eu acho que em maio desse ano ele ainda tinha doce. Então esse ano eu vou me conter. E ainda tá faltando a minha fantasia, a fantasia do Vinícius, que eu ainda não sei o que a gente vai usar, o que a gente vai comprar. Eu sei que eu não vou comprar fantasias muito elaboradas, porque todo ano eu gosto de usar alguma coisa diferente, então talvez eu compre só uma coisinha pro cabelo, não sei ainda. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado, e agora eu vou fazer, vou organizar aqui em casa, vou organizar a sala, vou deixar a sala com cara de Halloween, e quando estiver pronta eu mostro pra vocês, tá bom? Em outro vídeo. Então se vocês gostarem, deixem o like de vocês, que eu vou apelar, gente, porque olha só, eu mereço um like, gente, eu mereço um like, eu mereço, sabe por quê? Porque a minha fantasia é de abóbora, gente, esse ano, é, e eu vou usar minha fantasia, eu vou distribuir doce pros meninos.